Olá pessoal, estamos de volta à nossa disciplina de desenvolvimento de sistemas corporativos e estamos trabalhando aqui numa revisão da linguagem UML. Na primeira aula, a gente falou sobre modelagem conceitual. A gente trabalhou uma série de técnicas e de modelos também de UML e de não UML que fazem o planejamento e a documentação do sistema no alto nível. Então, a modelagem conceitual, ela não tem nenhum traço de tecnologia, de quais tecnologias que nós vamos utilizar na implementação do sistema. A modelagem conceitual, ela é abstrata o suficiente para ser implementada nas mais diferentes tecnologias. Ela é uma ferramenta de comunicação do engenheiro de software, do analista de sistemas, com o seu cliente, com o seu futuro usuário, para saber se os dois estão têm a mesma concepção daquilo que será o sistema no futuro. Nessa aula, nós vamos trabalhar sobre a modelagem lógica. Então, nós vamos descer um pouquinho mais para baixo da modelagem conceitual e nós vamos começar a trabalhar com tecnologias. Nesse caso, a gente vai falar sobre a orientação objeto e também outras tecnologias mais para frente. Então, a modelagem lógica, ela tem como objetivo transformar aquele modelo conceitual em algo mais próximo, no meio do caminho entre o puramente conceitual e o físico, que é a implementação lá no computador, tem a modelagem lógica. E dentre esses modelos, a gente vai falar de diversos tipos de modelo, mas primeiro nós vamos trabalhar os modelos estruturais da UML que trabalham para lidar com essa modelagem lógica. Então, para começar a nossa modelagem, nós vamos falar um pouco sobre o diagrama de pacotes. O que é o diagrama de pacotes? O diagrama de pacote, gente, primeiro nós temos que conceituar o que são pacotes, né? Pacotes, eles são módulos, né? São subdivisões, grandes subdivisões do sistema. Então, pacotes sob a ótica da orientação a objetos, eles são famílias de classes. Então, a gente utiliza pacotes para poder organizar, não só organizar o código-fonte, organizar o sistema inteiro. Então, eu posso dividir o sistema por exemplo, camadas, como vocês vão ver em arquitetura de software, ou em módulos, e aí em submódulos, que vão ser subpacotes, e expressar as dependências entre eles. Então, pacotes, elas são, antes de mais nada, uma ferramenta de organização, né? Geralmente, os módulos estão delimitados em pacotes. Então, o diagrama de pacotes, ele também dá uma boa visão daquilo que será a arquitetura do software. Então, no diagrama de pacotes, nós utilizamos este símbolo aqui para designar um pacote. Lembrando que eu tenho esse pacote, eu posso ter outros pacotes dentro, que são os subpacotes, né? E eu utilizo essas setas para indicar a ordem de dependência e de relacionamento entre os pacotes. Então, num software simples, eu posso falar que eu tenho, por exemplo, uma subdivisão de três pacotes. O primeiro pacote é de lógica da aplicação. E eu tenho um pacote de persistência que depende da lógica da aplicação, e eu tenho um pacote de apresentação que depende da lógica da aplicação. Então, o que nós temos que ter aqui, a visão imediata, é que dentro de cada pacote desse eu tenho várias classes, e todas essas classes elas estão relacionadas com o tema, com o assunto daquele pacote. Então, essa é a divisão lógica do sistema. Não existe um número rígido de pacotes que a apresentação que o sistema deva ter, né? Então você pode ter vários níveis de empacotamento e eles podem ser mais abstratos ou mais específicos. Bom, como eu disse anteriormente, o diagrama de pacotes ele nos dá uma boa visão da arquitetura, do alto nível, da divisão em módulos do nosso sistema.
Eu acho que ele é o segundo diagrama mais importante, o segundo diagrama estrutural mais importante da UML, porque o diagrama mais importante da UML, ele é propriamente dito o diagrama de classes. O diagrama de classes, ele é o diagrama estrutural fundamental de um software, ok? Então, além de ser o mais comum, ele é o mais fundamental, né? O diagrama de classes, ele tem basicamente dois elementos, que são as classes e os componentes das classes, né? Cada classe ela pode ter, ela vai ter no mínimo o nome, ou o nome atributos, ou o nome métodos, ou todos esses componentes. E os relacionamentos e atributos dos relacionamentos, como por exemplo a navegabilidade, o tipo do relacionamento, a cardinalidade do relacionamento. Então, vamos começar com a classe. A classe, ela obrigatoriamente ela vai ter pelo menos um nome. Então eu posso fazer diagramas de classes simplificados, onde ao invés de eu colocar todos os componentes, nome da classe, atributos e métodos, eu posso colocar só o nome. Só para poder simplificar, às vezes o diagrama fica grande demais, complexo demais, eu simplifico ele e depois em algum outro momento eu especifico os demais componentes. Bom, logo abaixo do nome eu tenho a lista dos atributos, ok? Então, geralmente os atributos ele vem com o indicador de visibilidade, o nome do atributo e o tipo do atributo. Opcionalmente ele pode vir com o valor padrão na frente, ok? Aqui tem uma possibilidade que eu não falei aqui. Quando esse atributo ele vem sublinhado, significa que esse é um atributo estático, ou seja, o valor dele não pertence à instância, pertence à classe. Por fim, nessa última linha aqui, eu tenho a lista dos métodos da classe, ou seja, dos comportamentos. Segue um pouquinho aqui a questão dos atributos, ele vem com a visibilidade, com o nome do método, entre parênteses, a lista dos atributos, aí a lista de cada atributo, ele é parecido com isso aqui, ó. Tirando a visibilidade, né? Ele vem com o nome, com o tipo e pode opcionalmente ter um valor padrão. E por fim, o tipo de retorno daquele método. E void se ele não tiver tipo de retorno. Aqui cabe fazer uma observação interessante, porque, como eu já tinha dito anteriormente, um mesmo modelo conceitual ele pode gerar inúmeros modelos lógicos para tecnologias diferentes. Então, a inspiração a inspiração inicial para o modelo de diagrama de classes, ele é o diagrama de entidades e relacionamentos. Aí, o diagrama de entidades e relacionamentos, ele não está falando que ele é para banco de dados. Ele não especifica tecnologia nenhuma. Então, do diagrama de entidades e relacionamentos, eu posso tirar o diagrama de banco de dados, que é um diagrama lógico de banco de dados, e aí eu tenho as tabelas com os tipos com o nome dos atributos de cada tabela, né, dos campos, dos tipos de dados, etc. tal. Esse aí é um diagrama lógico para a tecnologia banco de dados relacional. Para o diagrama de entidades e relacionamentos, também pode gerar o diagrama de classe, onde cada entidade vai virar uma classe. E aí, o diagrama de entidades e relacionamentos, ele só especifica os atributos de cada entidade. Aí, no caso do diagrama de classes, e aí é que está a orientação a objetos, cada classe, além de ter os seus atributos, ela também tem os comportamentos, ou seja, os métodos da classe. Então, a orientação a objetos, ela é um passinho acima, né? Ela é mais complexa e ela nos permite especificar, além daqueles dados que eu já sabia lá do diagrama de entidades e relacionamentos, especificar os comportamentos de cada entidade. Cada entidade, ela vai virar uma classe. É importante também lembrar que um diagrama de entidades e relacionamentos, eu tenho, por exemplo, atributos compostos, eu tenho atributos multivalorados. Esses atributos no diagrama de classes, assim como eles também, como iria acontecer no diagrama de tabelas, né?
No diagrama de classes, eles vão fatalmente virar novas classes. E aí, fazer o relacionamento de dependência entre essas classes. Mas vamos olhar em detalhes o diagrama de classes. Então, aqui eu tenho o principal componente, né, que toda classe terá esses três componentes. Bom, quais são os modificadores de visibilidade? Aqui vocês veem que tanto os atributos quanto os métodos, eles têm modificadores de visibilidade ou de acessibilidade. Então, vai ter um maiszinho na frente se aquele for público, acessível para fora da classe, menos se aquele atributo for privado, ou seja, ele só pode ser acessado dentro da classe. A tralha, se aquele for um atributo protegido, ou seja, ele só pode ser acessado dentro da classe ou por uma classe filha. E também temos a visibilidade de módulo. Essa visibilidade de módulo, ela não é muito comum. Não é toda linguagem de programação que tem. Mas isso significa que todo mundo que está no mesmo pacote da classe teria visibilidade, teria acesso àquele atributo ou àquele método. Então, eu já falei, né? Tanto os atributos quanto os métodos que estiverem sublinhados são estáticos, ou seja, o valor dele não é diferente em cada instância, é o mesmo para todas as instâncias. Por isso nós dizemos que ele tem escopo de classe e não escopo de instância. Bom, aqui eu estou dando um exemplo de uma classe. Aqui a entidade pessoa, essa entidade representada pela classe pessoa, onde eu tenho um atributo privado chamado ID, do tipo inteiro, um atributo privado nome, do tipo string, e um atributo privado nascimento, do tipo date. Aqui eu tenho a lista dos métodos, eu tenho aqui o método construtor, estou falando aqui da linguagem Java, né? O método construtor não tem tipo de retorno. Aqui eu tenho um outro construtor, que eu tenho a lista de parâmetros, o ID, que é um tipo int, o nome, que é um tipo string, e o nascimento, tipo date. Como ele é um construtor, eu também não tenho aqui tipo de retorno. Aqui eu tenho um método simples, setID. Está vendo que todos esses métodos têm mais na frente, eles são públicos. Aqui eu tenho setID, que recebe um parâmetro ID e que não tem tipo de retorno, void. Mas eu tenho aqui um outro método chamado getID, que não tem parâmetros e que retorna um inteiro. Então, essa aqui é a representação da classe. Vamos ver agora os relacionamentos entre classes. Antes de mais nada, o relacionamento entre as classes, ele tem navegabilidade. O que que é navegabilidade? Um relacionamento, ele pode ser só em uma direção. Por exemplo, de A, eu tenho a setinha ligando para B. Significa que A conhece B, mas B não conhece A. E eu posso ter bidirecional, significando que tanto A conhece B quanto B conhece A. Então, essa é a navegabilidade. Vamos lá. Eu também tenho a cardinalidade, que essa cardinalidade é a mesma que a gente já conhece lá dos diagramas de bancos de dados, né? Então, se eu tenho um relacionamento de um para um, eu não preciso nem colocar aqui. Mas se eu tenho um para muitos, eu tenho que colocar numa ponta um e numa ponta muitos. Significa que o atributo, a classe A, tem uma lista com vários, ela é referenciada várias vezes nos objetos da classe B. Então, B faz referência para A e eu tenho várias referências. E eu posso ter A tem muitas referências para B e B tem muitas referências para A. É importante citar que nesse caso aqui a associação tem que ser bidirecional. Então eu também tenho outros tipos de associação. Por exemplo, eu tenho o tipo de associação de composição. O que que é uma associação de composição? Então é quando a parte depende do todo. Isso aqui é muito interessante. Os objetos contidos não fazem sentido fora do contexto do objeto que os contém. Então,
Como que eu vou exemplificar? Como que eu posso exemplificar esse relacionamento de composição? Você tem algumas classes e a gente viu isso lá em bancos de dados, que eles são entidades fracas. Entidade fraca é que ela não tem existência própria, ela depende de outros objetos relacionados. Se aquele objeto relacionado é destruído, a classe fraca, ela é destruída. Então, por exemplo, eu tenho uma venda. Uma venda, ela possui vários produtos. Então, o item de venda é uma entidade que relaciona uma venda com um produto. E o item de venda aqui, ele tem, por exemplo, o produto, a quantidade do produto, preço unitário e por aí vai. Se eu destruo a venda, o item de venda, ele é destruído junto, ele não tem existência própria fora da venda. Mas se eu apago o produto, o meu item de venda, ele vai ser destruído junto, porque o item de venda, a existência dele também depende do produto. Então, esse é um caso clássico do relacionamento de composição. Ok? A parte depende do todo. Existe o outro relacionamento que ele não é tão existencial assim, que é a agregação, que a parte independe do todo. Objetos contidos podem existir sem serem parte do objeto que as contém. Então, parte, parte. Isso aqui é muito interessante, é a mesma coisa que fala do carro e da roda. A roda, ela existe sem o carro. O carro existe sem a roda. Por mais que o carro use a roda o tempo todo, eu consigo tirar a roda e passar para outro carro, eu consigo pegar outra roda e colocar no carro. Então, eles dois têm existências independentes do outro. Então, eles se agregam para fazer uma funcionalidade que é o carro andar. Então, ele é uma agregação. Mas ele não é uma composição, por quê? Porque tanto o carro quanto a roda existem independentes uns dos outros. Então, e nós ainda temos o relacionamento de generalização, que é a herança, entendeu? Então, a generalização é quando uma classe filha, ela possui tudo que a classe mãe tem. Todos os atributos da classe mãe. Ela herda todos os atributos e todos os comportamentos da classe mãe. Então, senhores, eu tenho aqui, por exemplo, esse diagrama de classes. Vocês podem ver que é um diagrama de classe simplificado. Eu não tenho os atributos, eu só tenho o nome da classe. Mas eu tenho algumas coisas interessantes aqui. Por exemplo, eu tenho a classe pessoa e aqui eu estou falando que existe um relacionamento de composição entre pessoa e telefone. O que que isso quer dizer? Que se eu destruir essa pessoa, se eu apagar essa pessoa, esse telefone aqui, ele não existe independente daquela pessoa. Então, se eu apagar aquela pessoa, o telefone tem que ser apagado junto. A mesma coisa vale para endereço. Ele é uma composição. Esse endereço aqui, ele não existe independentemente da pessoa. Se eu apagar, se eu destruir uma determinada pessoa, tanto os e-mails quanto os endereços dela serão apagados juntos. Isso aqui é muito interessante também aqui embaixo. Olha só. Eu tenho uma pessoa e eu tenho três classes filhas. Olha aqui o relacionamento de generalização ou de herança. Eu tenho pessoa, eu tenho cliente, ele é uma pessoa, fornecedor é uma pessoa e funcionário também é uma pessoa. Então, todos os atributos e métodos da classe pessoa serão herdados automaticamente por cliente, por fornecedor e por funcionário. Mas veja bem, aquilo que está em funcionário não é compartilhado por fornecedor, nem por cliente e nem em pessoa. Então, aqui eu fiz uma generalização. Tudo que pessoa tem, funcionário tem. Mas aqui eu fiz uma especificação. Aquilo que pertence ao funcionário pertence só ao funcionário. Não é compartilhado nem com fornecedor, nem com cliente. Então, coisas genéricas, gerais, eu coloco na pessoa, coisas específicas do cliente aqui nessa classe, coisas específicas do fornecedor aqui e coisas específicas do funcionário aqui.
Por outro lado, nós aqui temos uma agregação. Veja só, um fornecedor, ele fornece vários produtos. Mas um determinado produto, ele pode ser fornecido por outro fornecedor também. Então, o mesmo produto, ele pode ter vários fornecedores e um fornecedor pode fornecer diversos produtos. Vendo que o fornecedor, ele é muito importante porque a lista de produtos que ele fornece é importante. Então, vou dizer que o fornecedor ele agrega entre si a lista de produtos. Ele vai ser importante, ele vai ser relevante de acordo com a lista de produtos que ele fornece. Então, aqui eu tenho um diagrama de classes bem simples que nos ajuda a entender como que é o funcionamento interno, a estrutura das entidades, os relacionamentos da entidade, a força desses relacionamentos, a natureza desses relacionamentos, quais os comportamentos que cada entidade tem. Vamos dar uma olhada nisso aí lá no draw.io. Então, eu já tinha aqui no draw.io esse diagrama de entidades e relacionamentos aqui, que eu tenho telefones, que é um atributo multivalorado e composto. Eu tenho produto, que é uma classe simples, tem preço, nome. E eu tenho a venda, que é uma entidade que liga o usuário a uma determinada compra. Então, eu vou criar aqui uma nova página e vou criar. Eu não mostrei o diagrama de pacotes, então eu vou começar criando o diagrama de pacotes aqui. Diagrama de Eu vou dizer aqui pacote. Eu vou dizer que a minha aplicação ela tem basicamente três pacotes. O principal pacote seria aquele que a gente chama de lógica aplicação. O que é a lógica da aplicação? É o conjunto das entidades, é o conjunto das regras de negócio, dos serviços, daquilo que não depende de é o núcleo da aplicação, que tem a lógica da aplicação, as entidades do negócio, as regras do negócio. Tem gente que chama isso de core, por exemplo. Não tem problema nenhum. Bom, eu posso dizer que eu tenho um outro pacote aqui, que é o pacote que vai ficar a parte de banco de dados, por exemplo. Banco de dados é um nome feio. A gente dá um nome mais bonitinho para ele, que é de persistência. Ok? E eu estou dizendo que a minha persistência, ela. Deixa eu ligar ele aqui. A minha persistência, ela depende da lógica da aplicação. E vou criar, por exemplo, um outro pacote aqui, que é a interface com o usuário. Interface com o usuário é um nome meio batido, porque você acaba fazendo confusão com interface no Java, né? O Java, ela tem uma construção de linguagem chamada interface, que não tem nada a ver com interface com o usuário. E aí, se a gente coloca interfaces, faz essa confusão, então aconselha-se utilizar a apresentação, ok? No lugar de interface. Então, a apresentação. E minha camada de apresentação também relacionada aqui com a lógica da aplicação. Eu poderia dizer, por exemplo, que esses três pacotes aqui, eles são. Deixa eu diminuir aqui. Não, não vai diminuir todos. Eles são subpacotes de um pacote maior, que é a minha aplicação. Né? Cadê pacote? Pacote. Vou criar um outro pacote aqui. E eu poderia chamar, utilizando a nomenclatura do Java, a gente utiliza, por exemplo, o DNS invertido. BR, Edu, IFNMG. DSC, o nome da disciplina, aplicação, exemplo. Você pode colocar esse nome completo aqui e o nome dos módulos, ou você pode criar um pacote maior
Ah, send it back. E falar que esse pacote aqui é o pacote pai, né? E os outros são pacotes filhos. Pronto, deixa eu colocar isso. Pronto. E eu estou falando que lógica da aplicação é um subpacote de BR, Edu, IFNMG, DSC, aplicação exemplo. Ou seja, qual que é o nome do pacote lógica aplicação? BR, Edu, IFNMG, DSC, aplicação exemplo. Ponto. Lógica aplicação. Ok? Então esse aqui é o diagrama de pacotes. Vamos agora ao diagrama de classes. Então tá aqui você tem alguns tipos de diagrama de classe. Você tem aqui só a classe simples, você tem a classe com todos os componentes. Eu gosto de utilizar isso daqui, que é a classe com todos os componentes. Então, voltando aqui ao meu diagrama de DR, eu tenho usuário. Vou chamar essa daqui rename de diagrama classes. Outra coisa interessante é que provavelmente cada pacote desse aqui vai ter o seu próprio diagrama de classes, viu? Mas isso é outra conversa. Vou chamar isso aqui de pessoa. É pessoa? Já até esqueci. Usuário, perdão. Usuário. Usuário. Usuário, ele tem código e nome. Então aqui eu tenho field e o tipo field. Aí eu vou colocar o tipo aqui. Nós já estamos especificando o tipo long. Desculpa. Aqui, gente, é bom utilizar para acrescentar aqui isso aqui, ó. Tá vendo? Item mais attributes. Você vem, coloca ele aqui embaixo. Tuf. Embaixo. Isso. E aqui, opa, e outra coisa. Meu código é privado. Geralmente os atributos são em Java privados e o acesso a eles é dado via getters e setters públicos. E aqui eu tenho nome cujo tipo é string. Ah, mas tá faltando um negócio aí, não tá? Tá, porque olha só, aqui eu tenho telefone. Telefone é um atributo multivalorado. Atributo multivalorado no Java, gente, é lista. Atributo multivalorado no Java é lista. Então eu tenho aqui telefones, e o tipo aqui é list. Você pode colocar list só com diamond. Não vou entrar nos métodos aqui. Eu vou colocar só o método construtor, que vai ser, por exemplo, usuário. Sem nada e retorna void. Eu posso ter um outro método aqui também. Que vai ser get código, vai retornar long. Eu posso ter um set código. Código e recebe um inteiro e não retorna nada, e por aí vai. Agora eu vou me concentrar aqui com essa lista de telefones. Eu vou criar uma outra classe, que é a classe telefone. Telefone. O meu telefone, vamos olhar aqui, ele tem o DDD e o número. Dois são TDD Aí eu vou ter aqui, por exemplo, um construtor telefone e eu passo dois parâmetros.
int, int. Ele não retorna nada, void. Então, olha só isso aqui. Aqui, gente, eu tenho um relacionamento. Aqui eu tenho um relacionamento com a classe usuário, certo? Mas que tipo de relacionamento é esse? Deixa eu ver se dá para mudar por aqui para o relacionamento que eu quero. Senão eu vou apagar ele aqui. Não, não dá. Ah, não dá. Então, apagou isso aqui. Vem aqui, ó. Composition. Eu tenho uma composição aqui de telefones de pessoa com telefone. Olha lá. Tá vendo? Essa é minha composição. Estou falando que telefone, então, ele tem existência amarrada com o usuário. Ele compõe a entidade usuário, a classe usuário. Qualquer objeto de usuário vai ter uma lista de telefones. E quando eu apagar esse usuário, os telefones relacionados vão embora junto. Ok? Ah, eu posso ter aqui a classe produto também. Produto. Que vai ter o código, que é um long, que vai ter o seu o quê? Que vai ter o nome, né? Ops. E um valor, uma modelagem assim bem primitiva aqui mesmo. Que é, no caso do Java, Big Decimal. Gente, pelo amor de Deus, se estiver trabalhando com valores em Java, não me bota um float aqui não, um double aqui não, gente. Como eu já vi gente fazer. Ok? Construtores, produto. E aí tem toda a lista de getters e setters aqui. Eu não vou colocar para não ocupar muito tempo. Só vou colocar aqui a minha classe venda, se não me engano. Venda. Essa modelagem bem primitiva aqui. Venda. Então aqui em venda eu vou falar que eu tenho o código da venda. Código, que é um long. Eu vou dizer que eu tenho a data da venda. Que é um date. E aqui eu teria o produto que foi vendido e o usuário. Mas aqui eu posso fazer uma coisa tão interessante, que é fazer isso aqui, ó. Eu vou agregar. Cadê a agregação? Tá aqui. Não, agregação. Eu sem óculos, eu sou uma tragédia. Agregação. Agregação, tá aqui. Eu vou agregar aqui. Aqui. E vou fazer outra agregação. Pá. Aqui. Não, quero também aqui com produto. Beleza? Então eu estou falando que quando eu ponho essa agregação aqui, eu não preciso necessariamente explicitar aqui, embora muita gente coloque. É o atributo, porque eu posso colocar esse nome, por exemplo, aqui. Dizer aqui, usuário
E aqui, produto. O que que eu estou falando aqui? Eu estou falando aqui que eu tenho um atributo chamado produto, da classe produto, dentro de venda, e eu tenho um atributo do nome usuário, da classe usuário, dentro de venda. Na verdade, eu acabei de perceber que eu fiz errado, que isso não são agregações. Isso são composições, porque se um dos dois for apagado, a minha classe venda, ela tem que ser apagada também. Mas não muda. Opa! Não muda muita coisa aqui, não. Eu quero a classe. Isso. Aqui, como é que vai ser o nome do meu atributo? Usuário. Usuário. E a mesma coisa é a composição aqui embaixo de. Só trazer ele aqui um pouquinho mais para baixo. Aqui. E aqui eu tenho um atributo que vai ser o produto. Então eu tenho a classe venda, a minha. Opa! A minha classe venda, ela é composta pelo código, que é o long, pelos atributos código, long, data do tipo date, produto do tipo produto, usuário do tipo usuário. Ok? Só abaixar isso aqui para não fazer confusão. Isso. Então, a minha venda, ela é uma composição desses dois elementos aqui. Ok? Vamos dar continuidade. Bom, o diagrama de classes, gente, ele é fundamental para a gente. Ele é essencial para você entender a estrutura das classes, o relacionamento das classes, do que elas são compostas, o que elas agregam dentro de si. E ele mostra toda a principal estrutura. Então a gente tem o diagrama de pacotes, que ele mostra assim, as grandes divisões do software, né? Em módulos, em camadas. A gente tem o diagrama de classes, que mostra a unidade básica de componentização da orientação objeto, né? Que é a classe. Os relacionamentos entre essas classes, os tipos de relacionamento entre essas classes. E eles estão diretamente conectados. Uma outra visão interessante que a gente pode ter já é sobre outra perspectiva lá na frente, quando a gente estiver trabalhando na parte de implantação, que é exatamente o diagrama de implantação. O que é o diagrama de implantação? O diagrama de implantação, ele mostra a arquitetura física do software. Aí nós vamos discutir uma coisa. O diagrama de pacotes, ele não mostrava a arquitetura lógica, né? Os grandes conjuntos, as grandes divisões do software, como que eles estão conectados. O diagrama de implantação, ele olha por outra perspectiva. Ele olha como que os componentes do software estão distribuídos em termos de máquinas, onde cada componente vai estar. E como que essas máquinas elas se conectam. Então, dá uma olhada no diagrama de implantação. Ele tem três tipos de componentes, que são os nós, né? Ou seja, computadores, as máquinas, servidores, enfim. E dentro desses computadores eu tenho os componentes, né? Que são módulos lógicos do software, que aí o meu sistema eu tenho que falar, ah, eu preciso de tal módulo, de tal módulo, de tal módulo, de tal componente, de tal componente. E as associações, que são as interligações entre esses nós. Então, eu tenho aqui esse quadrado aqui, esse cubo, na verdade, ele representa um nó. Todos esses cubos representam um nó, ou seja, um computador. Ok? Dentro de um nó, eu posso ter um ou mais componentes, que são grandes funcionalidades do software. E aqui eu tenho a associação entre esses componentes. Então vamos, por exemplo, dar uma olhadinha numa arquitetura, no diagrama de implantação, que é a arquitetura física de uma aplicação desktop que roda dentro de uma rede local de empresa.
Então, essa empresa ela tem um servidor local onde roda o banco de dados e, porventura, pode ter lá também um servidor de e-mail. E você tem os diversos computadores dos usuários, né, que são desktops dos clientes, e a aplicação roda naqueles computadores. Ela roda inteira, ela só acessa o servidor por causa do banco de dados e, eventualmente, para poder enviar e-mails. Então, essa daqui é a arquitetura física da aplicação. Ok? Eu posso ter, por exemplo, arquiteturas bem mais complexas. Por exemplo, se eu tivesse uma aplicação web, olha só como que é o diagrama de implantação, um exemplo, né, um possível diagrama de implantação de uma aplicação web. Eu tenho os clientes que vão ro que tem o roda o browser, que roda em cada uma das máquinas clientes, acessam o servidor web através do protocolo HTTP pela internet. No servidor web, eu teria lá, por exemplo, um servidor HTTP. Aqui eu até especifiquei que vai ser o servidor Apache. Ok? E esse servidor web, a partir do servidor web, você está vendo que o cliente ele não tem acesso direto ao servidor de dados, nem ao servidor de correio. Ele vem até o servidor web que tem acesso ao servidor de dados, o banco de dados. Aqui está rodando a aplicação tem acesso ao banco de dados. E a aplicação tem acesso ao servidor de correio. O que que o cliente tem? O cliente tem acesso apenas ao servidor de aplicação. Então, o servidor, o diagrama de implantação, ele já tem uma outra perspectiva para a gente. Ele é construído mais lá para o finalmente da aplicação, já na época, no início da implantação do sistema, para deixar claro aonde, quais são os perfis de máquina e quais são os serviços que tem que estar rodando em máquina, como que eles se comunicam e por aí vai. Então, esses três diagramas que nós falamos aqui, eles não são os únicos diagramas estruturais que existem na linguagem UML, existem outros, mas esses são os principais, os mais importantes, aqueles que você precisa saber e tirar de letra. Lembrando que essa aula foi só uma revisão, depois vocês têm que se aprofundar nos conceitos, estudar melhor como é que funciona a composição, como é que funciona a herança, como é que funciona a agregação, toda a modelagem estrutural, para que a gente possa dar continuidade. E na próxima aula nós já vamos ver os modelos, a modelagem lógica, só que os modelos dinâmicos, aqueles que mostram o que acontece na aplicação ao longo do tempo, de acordo com as interações do usuário. Estudem e eu espero vocês na nossa próxima aula. Até lá, pessoal!